Olá pessoal, hoje eu vim ler esse livro para vocês, que é o livro dos animais. O nome desse livro é Brasileirinhos. Vou ler essa parte, a primeira parte do livro, que é da A Ararinha Azul. A ararinha azul procura no céu azul por outra ararinha azul. Mas no azul do céu tem tanto azul que a ararinha azul só encontra azul. Azul, azul, azul. Aqui está o desenho do livro que a gente acabou de ler. Quer dizer, da parte, né? Que a gente vai ler ainda esses que tem um monte ainda. Tá vendo? Então, se você gostar, clique no gostei e se inscreva no canal para você saber mais novidade desse livro. Tchau!